Fala galera do Espírito Esportivo, hoje a gente veio pra rua pra contar sobre um esporte que te movimenta, que te coloca pra frente, que te endorfina e é o mais fácil de fazer você sair do sofá. Vamos falar um pouquinho de corrida de rua? É isso aí galera, então para poder a gente falar um pouco de corrida de rua, eu vim até aqui na tenda de Éder Martins. A gente vai conversar um pouquinho sobre como é que ele enxerga esse esporte aqui em Vila de Atlântico. Éder, bem-vindo. E aí, brother? Massa? Tudo jóia, velho? Legal. Então é isso, a gente veio hoje conversar um pouquinho sobre corrida de rua. E a gente quer saber um pouquinho, conta aqui pra galera como é que você enxerga esse tipo de esporte, como é que você acha que dá pro pessoal iniciar uma atividade com esse tipo de esporte, que geralmente é o mais fácil, né? É o mais tranquilo de se começar. E aí galera do Espírito Esportivo, tudo bem? Então vamos lá. A corrida realmente é um dos esportes mais fáceis de se praticar, né? Basta você calçar um tênis, né? Sair caminhando. E a partir daí, de forma bem bacana e segura, você tentar dar os trotezinhos e tal, o seu melhor. Então corrida de rua é super intuitivo mesmo. Pegou um tênis, colocou no pé, sai pra rua pra correr, ou tem alguns preparativos, alguma coisa a mais. Porque a gente tem visto que é um dos esportes que tem mais adeptos agora, né? Tem vários clubes de corrida aqui e em outros lugares, né? Em outras regiões. Mas eu quero entender um pouquinho qual é mesmo dessa corrida. É isso mesmo? Dá pra poder só botar o tênis e ir pra rua? O que é que dá pra ser feito? Maravilha. Enfim, como eu falei, né, é muito fácil você sair e dar o start na corrida, né? Você calçar um tênis e sair caminhando, e daí pra frente as coisas começarem a andar e você se apaixonar pelo esporte, que tá, enfim, em moda, e é um dos esportes mais antigos, né? É muito fácil. Mas o grande lance de tudo é a gente tentar conciliar a segurança com o esporte, né? Em todas as modalidades, seja ela qual for. É importante a orientação, é importante a prescrição, para que a gente consiga evoluir de forma muito bacana, de forma muito segura, né? E conciliar exatamente o treinamento, né, com descanso. Porque às vezes as pessoas começam a correr, né, Zeca? E, enfim, acreditam que vão desesperadamente correndo. E só querem pensar em volume, e não é exatamente isso. Como numa outra prescrição qualquer, é muito importante conciliar descanso e treinamento. Então quando você fala de segurança, o que você quer dizer assim com segurança? Segurança dos treinos, da periodicidade dos treinos? Justamente. De tênis, tem acessórios, né, também? Tem, então, maravilha. Um pouquinho sobre esses detalhezinhos. Vamos lá, mais ou menos isso aí. É importante que esteja com tênis confortável, né, a roupa adequada. É importante que a prescrição também... Prescrição médica, cardiologista... É importantíssimo. Claro que não é pré-requisito para o aluno começar, mas diante de como ele está e os testes que são aplicados, joia, dependendo do perfil do cliente, é pré-requisito para a primeira prescrição. Joia. Se ele estiver realmente muito sedentário, a gente vai trazer ele para a equipe, mesmo porque a atividade física é em grupo, vai lhe trazer uma condição e uma empolgação infinitamente maior. Sim. A gente vai trazer ele para a caminhada e aí a gente vai buscar esse médico, né, ajudar ele com essas orientações, nutricionistas, médicos, né? Enfim, através dessas respostas é que a gente vai começar a prescrever. Uma coisa mais séria, né? Uma coisa mais séria, muito séria. Então, a gente pode, vamos dizer que um sedentário pode começar com caminhada, aí depois você sugeriria o que mais? 3, 5, o que você sugeriria? Maravilha, pode começar, vamos partir, eu já tenho exatamente 11 anos de assessoria, exatamente aqui nesse mesmo local. Eu tenho vários alunos que começaram caminhando e fizeram maratona. Uau. Entendeu? Então, enfim, é um número muito bacana. Lógico que isso acontece natural, né? Tanto com outros colegas aqui. É uma evolução sensacional. É uma evolução sensacional. Justamente, de forma segura, né? A gente consegue desenvolver um trabalho bacana da prescrição, né? Enfim, e as especializações vão fazendo, né? E deixando isso cada vez mais confortável. Quando você falou de caminhada a maratona, só para deixar um pouco mais claro aqui pra galera, então, maratona é a prova ápice, né? Da corrida. A ápice da corrida. 42 quilômetros. 42 km. É isso aí. Esses 195 são os mortais. São os mortais. A gente acha que ali tá. Ainda falta 42. Mas então é isso. Eu vim também querer descobrir qual é o espírito esportivo da corrida de rua. O que é que você me diz que faz com que as pessoas venham direto e queiram repetir cada vez mais e aumentar a quilometragem e estar envolvido com tanto
a preço como tá, né? A cidade tá toda, né? Tanto vigor, né? Tanto vício. A cidade tá completamente envolvida em corrida. A qualquer momento que você sai na rua, tem uma pessoa correndo, dando um trotezinho. E como você falou, é um dos esportes bem mais antigos. Então, vamos tentar desmistificar. Qual é o espírito esportivo da corrida de rua pra você, Eder Martins? Caramba, meu irmão. É pergunta difícil, viu, Zeca? Mas eu acho que... Enfim, todas essas condições de conforto que a própria atividade física faz. Eu tô falando muito mais, né? Você me perguntou da corrida porque eu trabalho com corrida. Mas eu acho que todos esses hormônios importantes que trazem aí prazer e satisfação, né, contribuem muito para a atividade física na rua. O grande lance na rua é que você pode correr no asfalto, né, você pode correr na esteira, você pode estar correndo na praia, no campo, enfim. Então essa liberdade... De proporcionar, de praticar, na verdade, atividade física em, vários espaços diferentes. Eu acho que esse acho que é o grande segredo da corrida de rua. Eu também divido dessa opinião. No meio das pedras, né? Participei agora um pouco de umas corridas no meio dos matos. Caralho, muito bacana, muito legal. Falando em corrida e dessa mistura toda, né? Eu sei que você faz um evento aqui agora em dezembro, um evento... que envolve justamente essa mistura de correr e se divertir, né? Explica um pouquinho pra gente o que vai acontecer no dia a dia. É isso aí. Tá inclusive aqui na minha mão, vou aproveitar aqui o espaço. Villas Running Party, bacana, é o nosso terceiro ano. Acontece exatamente no dia 16/12, joia. É um domingo, né? É um domingo de manhã, é um domingo completamente diferente. Esse ano a gente conseguiu fazer com que a prova se tornasse, inclusive, oficial da Federação Baiana. Então ela tá, além de estar no calendário, que ela já teve um reconhecimento muito bacana, né? A gente está trazendo atletas aí de vários lugares, inclusive da Bahia, para participar, né? Dessa colocação, enfim. Muitos disputando aí os primeiros lugares. Os favoritos. Os favoritos, exatamente. Né? A gente consegue fazer premiação em dinheiro, consegue premiar também em tênis, mas no modo geral é um dia diferente. Não só uma corrida de rua, como a gente está acostumado a fazer, né? Como amanhã também de confraternização, de espaços, de família, de atrações, né? De conectar tudo isso. Joia? Então, além da corrida de caminhada de 3 km para a galera que está começando, que é o que você me perguntou, a gente tem também uma corrida de 5 e 10 e tem também uma corridinha kids, né? Que é para integrar e misturar essa galera toda, joia? Todo mundo participar. Qual o principal diferencial dessa corrida? O que é que vai me fazer sair de casa para vir fazer uma corrida? Cara, eu acredito que, enfim, dizer para você que ela vai ter, enfim, infraestrutura, segurança, tudo isso é muito bacana, porque todas isso oferece. Mas eu acredito que a energia, o astral que ela vai trazer para você num domingo diferente, em curtir uma atração bacana, né? Então a proposta é realmente diferente. Assim que terminar, você chegando, já tem uma bandinha tocando, joia. Então já tem um sambinha massa, joia, esperando aí os últimos colocados chegarem para realmente dar esse start aí na fase de classificação. Né, saber como é que vai ser a pontuação e a premiação. Parou rapidinho, fizemos uma premiação de 20 minutinhos, vai ter a corrida Kids, né? Já são mais de 50 crianças aí animando, muito bacana, muito legal. E aí, em seguida entra um cara super fera aí, que eu sou fãzaço, que é Magari Lord. Né? E aí vai tocar a festa direitinho até umas 11h30 da manhã. Massa, então é isso. O Villas Vampire, ele é corrida e festa. É isso aí. Sensacional. Saúde e alegria no mesmo lugar. Valeu, muito valeu, obrigado. Cara. Obrigado, tá você. Tá todo mundo convidado. Dia 16. Todo mundo convidado. Domingo, aqui em Villas. Tamo junto.